Atenção você quiropraticista. Após fazer o tratamento quiroprático, várias sessões determinadas por você, você indica ao seu cliente a fazer alongamento? É muito importante que ele faça alongamentos. Principalmente, tá? Deve-se fazer depois que ele acorda, antes de levantar. Já observou o gato e o cachorro, o que é que ele faz? Depois que acorda, antes de levantar, ele se espreguiça, que na verdade é alongamento. Como é que seu cliente deve fazer? Se você ainda não ensina para seu cliente a fazer isso, então eu vou te dar a dica agora. Então, não importa como o cliente, que lado em que decúbito o cliente dorme, se é lateral, se é dorsal, se é ventral, não importa. Quando ele acorda, deve ficar em decúbito dorsal, barriga para cima, e primeiro se esticar todo, ó, se estica todo, tá? Se tem a cabeceira aqui, ele estica para cima assim, ó, os braços, beleza? Logo após, coloca os braços na lateral, entrelaça a sua perna na direção do joelho, né? Dessa maneira, tá certo? Coloca a cabeça para a direita e alonga para esquerda, alonga o máximo que puder. Conta de 1 até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 segundinhos. Do outro lado a mesma coisa. Ó. Cabeça para lá e alonga para a direita agora. Cabeça para a esquerda e alonga para a direita. Segura, conta até 10, 10 segundinhos. Beleza? Ótimo. Agora levanta as pernas e vai fazer bicicleta dessa maneira. Primeiro, assim, tá? Para trás, né? Ó. Tá? Conta até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 segundinhos. Depois para frente, a mesma contagem, de 1 a 10, beleza? Depois, ó, movimenta os tornozelos para um lado, ó, e para o outro. Agora sim. Está pronto para levantar. Ó. Levantou. Isso devemos fazer independente de termos problema de coluna. É o correto para manter a coluna intacta. Mas, já que as pessoas não têm costume, quando vai a você como quiropraxista, você deve orientar ela durante o tratamento e depois sempre fazer isso para manter a sua coluna bem legal. Beleza? Gostou? Curta, compartilhe, salve esse vídeo e até o próximo.